Amantíssimo e eterno Deus, nosso Pai Celestial, graças te damos, Senhor, por este momento tão importante e tão feliz para nós, estarmos reunidos na Igreja Apostólica, mas especialmente na Igreja da Santa Borrosa, na Igreja de Jesus, na sua Igreja, ó Pai, na Igreja do Santo Irmão Aldo, na Igreja que tem a Virgem Maria como mãe poderosa e protetora. Ó querida e santa Borrosa, neste momento nós queremos te exaltar, te bendizer, porque todo esse conhecimento foi nos dado pela Senhora. Através do nosso querido profeta Irmão Aldo, a Senhora preparou-nos para realmente reconhecermos o grande valor
a grande importância de vivermos a palavra de Deus, vivermos os ensinamentos do nosso Senhor Jesus, e assim nos colocarmos diante de Deus em justiça para pedir o que precisamos. Neste momento, querido Santa Borrosa, iniciando nossa reunião, o nosso pensamento é direcionado à Senhora para agradecer. Após exaltar, pedir, querido Santa Borrosa, que mais uma vez a Senhora e o nosso irmão Aldo, profeta querido e amado por todos nós, nesta oportunidade, esteja ao nosso lado. E nos ajude, ó Santa Borrosa. Ajude-nos a entender melhor a posição que nós ocupamos aqui na Terra. A posição de Igreja de Deus. Querida e Santa Borrosa, Santo Irmão Alto, entender isso é valorizar os ensinamentos de Jesus e ter força, ter vontade, ter o desejo de praticá-la em nossa vida, praticar a sua mensagem, praticar os ensinos de Jesus. Querida Santa Borrosa, que essa reunião alcance esse feito sobre nós todos que aqui nos encontramos, sobre aqueles que vão nos acompanhar através da internet. Querida Santa Borrosa, que esta reunião, seja ela pela Senhora, por nosso irmão Aldo, ungida e inspirada. Que todos os atos acontecidos a acontecer enobreçam o nome de Deus. Exaltem a glória celestial. Para isso, querido e santo irmão Aldo, eu peço que o Senhor unja a mente de todos nós que aqui nos encontramos. Ungidos, possamos expressar com amor e carinho nosso louvor verdadeiro ao nosso Deus. Para isso, ó querido irmão Aldo, eu peço um dom especial, uma unção maior sobre o seu coral, o coral da sua igreja, que hoje farão apresentações especiais para honrar e bendizer o teu nome e alicerçar em nós a verdadeira fé, a compreensão, a grandeza de amor e misericórdia. Querido primaz, peço que mais uma vez o Senhor derrame todas as suas graças e virtudes sobre a nossa igreja e ela possa viver uma reunião que honre e glorifique o nome de Deus nosso Pai, de Jesus nosso Senhor, da nossa Mãe Maria Santíssima, da Santa Borrosa, do Senhor Irmão Aldo e de todos os santos dos céus. Amém. Cadê os irmãos? Na sequência, o hino de número 1, Igreja Forte. Oh.
a partir desse momento, efetuarmos o ato da consagração do nosso pequeno irmão, Lucas Fernandes Manentes. Para isso, quero convidar os pais, nosso irmão Fábio de Souza Manente e Rosa Cristina Fernandes Manente, trazendo o pequeno para que nós possamos, então, efetuar a consagração. Prezados irmãos, o ato da consagração é um ato de grande valor e de grande importância. Haja visto, irmãos, que o primeiro ato que tomamos conhecimento, ele foi feito, ele foi praticado por nossa mãe, Maria Santíssima. Jovem, pura, santificada, recebeu a glória, a virtude de poder falar com o anjo Gabriel, dialogar. E mesmo assim, ao ser escolhida para ser a mãe do pequeno Jesus, ela cumpriu aquilo que estava escrito, aquilo que se esperava dela. Assim como nossa irmã Rosa e o nosso irmão Fábio, hoje vem aqui cumprir algo que a Santa Vó Rosa, algo que o nosso irmão Aldo, a Virgem Maria, esperam que nós pais o façamos. Algumas pessoas podem entender que a consagração é um ato de dotar o espírito da jovem criança de dons, de qualidades. E nós sabemos que não é assim. Porque o ato da consagração, irmãos, é exatamente os pais conscienciosos do grande valor, da grande importância e da grande responsabilidade que é gerir a vida de uma criança. Então, os pais, sabendo dessa responsabilidade e sabendo que sozinhos jamais levariam a efeito a conclusão dessa tarefa com honra e com mérito. Então, os pais vêm diante do altar de Deus, vêm diante de Jesus, vêm diante da Santa Vó Rosa, vêm diante do irmão Aldo. Então, a nossa irmã Rosa, o nosso irmão Fábio, eles vieram hoje aqui, trazendo o pequeno Lucas, com esse objetivo. Eles querem dizer para a Santa Vó Rosa: Santa Vó Rosa, irmão Aldo, nós queremos agradecer a grande responsabilidade que nos ofertam. Mas nós também queremos e pedimos à Senhora: nos dá entendimento, nos dá sabedoria, nos dá força, nos dê a estratégia adequada para orientar, para guiar, passo a passo, a vida do pequeno Lucas, até o instante que ele tenha a condição própria de poder decidir qual o caminho que vai seguir. Então, a irmã Rosa, irmão Fábio, eles vieram aqui à frente com esse propósito de dizer para a Santa Vó Rosa: Santa Vó Rosa, irmão Aldo, sozinhos, nós temos plena convicção, não conseguiríamos dar a plena felicidade que o Fábio e a Rosa almejam oferecer ao pequeno Lucas. Então, irmão Fábio, irmão Rosa, eu tenho certeza que a Santa Vó Rosa, que o Santo Irmão Aldo, neste momento, eles olham para vocês com aquela mesma felicidade em que a Santa Vó Rosa lá nos céus viu o nosso Deus determinar uma alma especial para vir ocupar a vida presente de vocês com o nome
de Lucas. E tenho certeza que a Santa Vó Rosa e o Santo Imomaldo também ofertarão a vocês. Ofertarão qualidade, saúde, força, entendimento. E os dois vão poder direcionar todos os esforços para fazer do pequeno Lucas um verdadeiro filho de Deus. Merecedor de todas as bênçãos, merecedor de toda a graça, de toda a virtude, de todo o amparo. E, irmãos, eu posso dizer, tenho plena certeza, irmã Rosa, tenho plena certeza, irmão Fábio, que vocês serão felizes, serão bem-sucedidos nessa tarefa. Quando passar os anos, vocês nem vão perceber e vão imaginar, obrigado, meu Deus, por eu estar olhando hoje para o Lucas, vendo um homem formado, criado, educado, sério e íntegro na palavra e nos ensinamentos de Deus. Essa é a maior satisfação que um casal pode ter. E eu tenho certeza que vocês vão poder ter essa glória. De, em determinado dia de vossas vidas, agradecer ainda mais a Deus, agradecer ainda mais a Santa Vó Rosa, esse momento que vocês estão vivendo hoje, um momento de externar contentamento, um momento de externar confiança, um momento de externar a vontade de que esta vida que está em seus braços, Fábio, ela seja uma vida repleta da graça e da bênção de Deus. Por isso, nós vamos fazer agora, neste momento, a apresentação do pequeno Lucas ao nosso Deus. Para isso, quero convidar a igreja para que fique em pé. E assim, irmãos, tendo em meus braços, pequeno Lucas, nós vamos pedir ao nosso Deus que esse nome hoje esteja inscrito para a eternidade. Vamos orar. Bendito Deus, onipotente Pai Celestial, nosso irmão Fábio, nossa irmã Rosa, cientes da glória, da honra de que têm, de cuidar, de preservar, de instruir, de preparar esta alma para ser vitoriosa. Eles vieram buscar, ó Pai, a sua divina inspiração. Vieram buscar sabedoria, entendimento, força e coragem, para que todos os esforços sejam direcionados para que esta vida cresça, desenvolva-se, ciente da sua presença, ó Deus. Presença representada por Jesus, representada pela Santa Vó Rosa, representada pelo Santo Irmão Aldo, com glória, poder e autoridade. Por isso, ó Deus, cumprindo os planos de Deus, do Senhor, está aqui diante do altar da sua igreja, nossa irmã Rosa e nosso irmão Fábio, que suplicam junto com todos nós, Pai, escreva este nome no livro da vida. Lucas Fernandes Manentes, para sempre esteja na sua glória. Amém. Assim, prezados, vamos cantar o hino especial para a consagração de número 91.
declaro em nome de Deus, consagrado para todo sempre, Lucas Fernandes Namentes. Amém.
Fortalece, meu Deus, a minha fé. Dando-me coragem e sabedoria para vencer as lutas de cada dia. Quero sempre confiar no teu poder para saber do mal me defender. Ajuda-me a ser santo, justo e fiel. Sim, ajuda-me a ganhar o reino dos céus. Senhor Deus, Pai bendito celestial, glorioso de amor sem igual, a ti toda a minha gratidão, porque ouviste, meu Deus, a minha oração. A Jesus e a Santa Vó Rosa,
eu agradeço também. Para sempre, amém, amém, amém.
Meus queridos irmãos, que bela apresentação. Podem ter certeza, irmãos, quem esta igreja seguir, sempre será alegre e será feliz. E no final de tudo, terá a glória e a honra de poder nos céus viver. É claro, irmãos, que muitas pessoas podem pensar: ah, mas quando chegar esse tempo, não sei como será. Irmãos, viver nos céus não é apenas quando esse corpo perecer. Viver nos céus é poder desfrutar da graça, da bênção de Deus, do amparo de Jesus, dia após dia de nossa vida. A cada instante ser abençoado, a cada clamor ser ouvido, a cada esperança ver concretizada. Isso é viver nos céus. É claro, irmãos, que um dia esse corpo perene há de perecer. E perecendo, a esperança é de que vivemos uma vida justa, honrada, para termos direito a estar para toda a eternidade com Deus. Por isso quero convidar o Senhor, convidar a Senhora, você jovem, a que juntos entendamos o que fazer nesta terra para um dia vivermos definitivamente na glória de Deus. Peço a sua atenção para a leitura que farei. O real valor de nossa disciplina para o Filho de Deus. A doutrina e a disciplina desta igreja vieram dos céus, trazidas por Jesus e entregues aos filhos de Deus. Através da Santa Rosa, como dádivas para a salvação daqueles que a colocarem em prática. Em todas as épocas, todos os patriarcas e profetas realizaram seus ministérios na terra, dando provas de amor e obediência à vontade soberana de Deus o Pai. O próprio Jesus, provando o seu amor, deixou o seu trono de glória para vir à terra. A semelhança de Jesus, ou melhor, a semelhança de homem, sendo, entretanto, santo e puro, para pregar um evangelho de amor, dar-se em sacrifício vivo em favor dos humildes de coração, de maneira que, provando a sua humildade e obediência a Deus, disse: eu não faço nada que não seja da vontade de meu Deus. A Virgem Maria Santíssima, desde a sua mocidade, entregou-se de coração a Deus para servi-lo como mãe do Salvador. E na tomada de decisão, ela disse: eis-me aqui a serva do Senhor, em mim se cumpra conforme a sua vontade. E mesmo ouvindo de Simeão, um servo de Deus, o qual lhe disse no templo: uma espada transpassará tua alma. Nem assim, Maria Santíssima voltou atrás, mas cumpriu com perfeição a sua nobre missão de mãe de Jesus e dos filhos de Deus. A Santa Avó Rosa, após cumprir uma vida de lutas e sacrifícios, já cansada com seus 60 anos de idade, entregou-se de coração a Deus para servi-lo com fé, dizendo em oração: Jesus bendito, de hoje em diante eu morro para o mundo e vivo somente para o Senhor. E sempre obedeceu às ordens de Jesus com amor e devoção. O santo irmão Mauro, ao ouvir o apelo da Santa Avó Rosa para que a servisse no que fosse preciso na obra desta igreja, sem perguntar, sem nada exigir, respondeu-lhe: tia, tudo o que a senhora precisar de mim, seja de dia ou de noite, pode contar comigo, pois a senhora é uma santa de nosso Deus. Em tudo, ele foi fiel e obediente. Também, esta igreja não foi diferente. Para provar o amor a Jesus e cumprir-se a sua profecia, quando disse: se me amardes, guardarei os meus mandamentos, e eu rogarei ao Pai, e ele vos dará outro Consolador, para que fique convosco para sempre.
a Santa Avó Rosa, orientada por Jesus em determinado dia em nossa sede antiga. Em uma reunião de oração, separou dois grupos, os que estavam em obediência e aqueles que não estavam obedecendo. E olhando para os que estavam dentro da disciplina, ela disse: de hoje em diante, todos que quiserem a presença de Jesus na igreja, em suas vidas, e a minha presença também, precisam andar conforme esses irmãos aqui. Muitas, declarando seu amor a Jesus e a Santa Avó Rosa, naquele mesmo momento, desmancharam a barra das saias, dando conta que não queriam perder a presença do Divino Mestre. Em pouco tempo, todos estavam conforme a disciplina, provando com seu gesto o amor a Jesus. Foi notória a gratidão que Jesus Nosso Senhor apresentou, através da Santa Avó Rosa e do Santo Irmão Aldo, àquele povo com grandes milagres. E assim a igreja cresceu e se multiplicou. Entretanto, o que nós estamos vendo nos dias de hoje é um grupo de irmãos e irmãs que se dizem apostólicos, querendo destruir o bem mais precioso que Deus, nosso Pai, nos concedeu: a doutrina e disciplina da igreja. Há aqueles que estão frequentando praias ou piscinas com roupas inadequadas, e ainda mais, postando fotos nas redes sociais. Outros fazendo uso de bebidas alcoólicas, usando pinturas. Homens usando calças agarradas ao corpo, andando de shorts, camisetas regatas, cabelos espetados, barbas compridas, mulheres usando calças compridas, saias acima dos joelhos, em total desobediência, mesmo sabendo e conhecendo a disciplina. Para as mulheres, a nossa disciplina proíbe saia ou vestido fora da medida determinada, 2 dedos abaixo do meio da barriga das pernas, sem aberturas na frente, atrás ou dos lados, roupas coladas ao corpo, muito justas, blusas ou camisetas transparentes, curtas, decotadas, sem mangas, shorts e calças compridas, pintura no rosto, nos olhos, nos lábios, cortar os cabelos acima dos ombros, sendo o mais curto permitido é 3 dedos abaixo dos ombros, franjas, penteados extravagantes, saltos que ultrapassam 4 centímetros de altura, pintura nas unhas, exceto base incolor, bem como joias supérfluas e desnecessárias, podendo usar um pequeno broche para fechar a gola do vestido ou a blusa, uma vez que não podem ser decotados. Para os homens, nossa disciplina proíbe cabelos, barbas e costeletas compridos e penteados extravagantes, vestimentas justas, coladas ao corpo, shorts, calças rasgadas ou desfiadas, tirar ou fazer as sobrancelhas, deixar de aparar o bigode na linha dos lábios superior, utilização de gravatas, borboletas ou brilhantes, brincos, colares e assemelhados. Afirmamos àqueles que estão nessa situação que analisem a sua vida diante de Deus. Parem de brincar com coisa séria, porque Deus não é brincadeira. Lembre-se da palavra de Jesus quando disse: aquele que me negar diante dos homens, eu negarei diante do meu Pai. Se arrependa enquanto é tempo. Caso contrário, irão colher o fruto da sua desobediência. Pois essa doutrina, ou melhor, pois está escrito na doutrina: o salário do pecado é a morte. Guardem essas palavras em seu coração. Lutem para conquistar ou conquistarem
a sua coroa de glória. Meus irmãos, nós apostólicos temos tudo, tudo para sermos felizes. Mas, irmãos, o que é preciso fazer? O que é preciso fazer para ser feliz? Será que alguma pessoa pode ser feliz? Ela sabe, ela conhece a doutrina, ela conhece a disciplina principalmente. Mas depois, com uma desculpa muito singela, com uma desculpa muito distante da realidade, ela passa um dia, dois dias, cinco dias, 15 dias, sem tirar a barba. E ela se olha no espelho e diz, mas meu Deus, eu sei que o Senhor pediu para que nós homens não usássemos barba por fazer. Mas o Senhor sabe que eu tenho essa alergia, se eu passar a barba, o aparelho todo dia para tirar a barba, eu vou ficar com a pele toda marcada. Irmãos, onde está a fé desse homem? Está nele ou em Deus? Porque se ele tiver fé em Deus, se ele tiver fé na Santa Vó Rosa, se ele tiver fé no irmão Aldo, ele não vai falar assim para o espelho. Ele vai chegar diante daquele espelho e dizer, Santo irmão Aldo, vale muito fazer a sua vontade. Por quê? Porque se Jesus, vindo a esta terra, ele disse, eu não faço nada que não seja a vontade do meu Pai. Por que eu? Por que eu vou afrontar a vontade de Deus? Vou afrontar a vontade da Santa Vó Rosa? Ah, mas o irmão vai logo pensar. Quem disse que é Deus que está pedindo que eu tire a minha barba? Quem pode provar que é Deus que está pedindo para que eu tire a minha barba? Ora, irmãos, o dia que eu precisar questionar a Deus, o dia que eu precisar questionar a Santa Vó Rosa, o dia que eu precisar questionar o irmão Aldo, eu não posso dizer que creio neles. Eu não posso dizer que eu os amo. Eu não posso dizer, em sã consciência, que eu os respeito. Porque se eu os amar, se eu os respeitar, eu vou perguntar para Deus, Pai, para que tirar a barba ou para que vestir uma calça um pouco mais larga? Ou para que tirar esse colar? Ou para que não colocar um brinco? Ou por que não fazer uma tatuagem no meu ombro? Ou por que não alongar um pouco o vestido da minha esposa, da minha filha? Irmãos, o respeito, ele é acima de tudo vinculante. Se eu respeito a Deus, Deus também vai me respeitar. Se eu amo a Deus, Deus também vai me amar. Então, quando a Santa Vó Rosa, ela foi orientada por Jesus a trazer essa doutrina, Deus não pensou, mas vai ter uma irmã que ela não vai querer usar a saia dois dedos abaixo da barriga das pernas. Ela vai usar um dedo acima do meio da barriga das pernas. Ela vai usar cobrindo os joelhos. Ela vai usar... Não, Deus não pensou isso. Deus pensou assim. Como eu sou justo em dar tudo o que eles me pedem, em oferecer a eles tudo o que eles precisam, eu creio que eles também serão justos a reconhecer que o pedir para eles serem diferenciados. Porque Deus não está dizendo para você, meu filho, você é meu escravo. Sendo meu escravo, você tem que usar a roupa assim. Você tem que se vestir assim. Você tem que se comportar desta maneira. Deus não pediu isso.
Deus disse assim: olha, eu quero que você sinta satisfação em dizer assim: eu sou apostólico. Deus não quis imaginar que você iria ter vergonha dele. Ah, mas se eu vestir um terno para ir, para sair da minha casa, todo mundo vai ver e vai falar: olha, ele vai para a igreja. Ah, mas se eu vestir a minha saia todos os dias do mesmo tamanho, vão dizer: ah, ela é religiosa. Deus não pensou assim. Deus pensou: eles vão ter contentamento em me ouvir. E eu vou poder também ter contentamento em ouvi-los. Em qualquer momento, em qualquer instante que eles precisarem de mim. Então, a prática da disciplina, irmãos, é a nossa aquiescência à soberana vontade de Deus. E não cabe a nós interrogar ou perguntar: por que isso, por que aquilo? Para que isso, para que aquilo? Porque, irmãos, Deus nunca perguntou para mim por que eu estou pedindo algo para Ele. Na hora que eu peço, na hora que você pede, na hora que qualquer pessoa pede para Deus, mesmo aquela pessoa que está em condições inadequadas, se ele tiver forças e condições, ele vai oferecer o mínimo que aquela pessoa possa merecer diante da justiça dos atos praticados por ela. Então, uma prática da disciplina da nossa igreja é nos colocarmos justos diante de Deus, para quando nós precisarmos, ele possa nos atender e nos ajudar. Este é o efeito de praticar a disciplina apostólica. Meus queridos irmãos, quero te convidar. Eu sei que muitas vezes você já ouviu essa palavra, já ouviu esse ensinamento, sabe de cor e salteado o texto da disciplina de nossa igreja. Eu sei que você já ouviu o irmão Aldo pedir centenas de vezes a mesma coisa. Eu sei que sempre, irmão ou irmã, em algum momento, quando você foi tocado, você se perguntou: mas eu vou deixar para amanhã. Reflita, irmão. Reflita, irmã. O que Deus te pediu que você nunca podia ter feito? Nada. Então, se Ele pede para que você hoje se coloque, se reconcilie, se retrate, se redima, é uma oportunidade você fazer. E eu tenho certeza que o senhor, que a senhora, que você jovem, que assim fizer, não vai se arrepender. E se um de vocês, ouvindo essa palavra do nosso querido irmão Aldo, hoje se arrepender, os céus ficará muito feliz. Esperamos que muitos se reconciliem com Deus nessa oportunidade. Passaremos, irmãos, agora a meditarmos um pouquinho na segunda mensagem contida em nosso boletim. A mensagem que tem o título A União do Povo Apostólico para a Salvação de Almas. Nesses 48 anos de ministério do Espírito Consolador, a Santa Avó Rosa tem levado muitas almas para o Reino dos Céus, juntamente com o Santo Irmão Aldo, Jesus e Maria Santíssimas, que estão sempre ao lado desta Santa Poderosa. Porém, para que continuemos a realizar uma obra gloriosa de salvação, a Santa Avó Rosa e o Santo Irmão Aldo sempre nos pediram que exista e seja mantida a perfeita união entre todos os apostólicos, entre obreiros, pastores, pregadores, regentes, coristas, músicos e membros da igreja. A união entre todos os apostólicos é necessária para que o mundo creia que Jesus enviou o Consolador na pessoa da Santa Avó Rosa e que ela está entre nós. A união é tão necessária que antes de subir aos céus, Jesus orou em favor da unidade espiritual da igreja, pedindo em oração ao Pai: não rogo somente por estes, mas também por aqueles que vierem a crer em mim, por intermédio da sua palavra, a fim de que todos sejam um como és tu, ó Pai, em mim e eu em ti. Também sejam eles em nós, para que o mundo creia que tu me enviaste. Prezados irmãos e irmãs, meditem na importância da união do povo apostólico.
Saibam que se não houver união, santidade, consagração e principalmente obediência à disciplina nos dada por Ele, Jesus, o Espírito de Deus não poderá atuar na obra da sua igreja. E a Santa Borrosa não poderá cumprir a sua missão como Espírito Consolador. Compreendam que o povo apostólico é um batalhão celestial que luta em favor do Reino dos Céus, colaborando com a Santa Borrosa e o Santo Irmão Aldo, ao lado de Jesus e de Maria Santíssima, para que muitas almas sejam salvas para o nosso Deus e, estando santificadas e vencedoras, sejam levadas para a glória celestial. Para que a união seja perfeita e verdadeira, não pode haver discórdia, malquerência, tendência à desunião, teimosia, nem orgulho e nem soberba. Mas deve haver humildade, amor, respeito entre todos os colegas de ministério, entre irmãos e irmãs de todas as idades, e também o desejo sincero de ajudar a colaborar e colaborar com seu irmão. Estimados irmãos e irmãs apostólicos, lutem pela unidade da igreja. Atendam ao pedido do Santo Irmão Aldo e da Santa Borrosa. Sejam unidos, assim como nos céus existe a perfeita união, paz, amor e bondade. Confiamos em todos os irmãos e esperamos contar com a colaboração e o apoio de todos os apostólicos, a fim de que possamos alcançar a perfeita união como filhos de Deus e vencer como povo do reino dos céus. Meus queridos irmãos, nós, neste caminho, temos uma grande honra, a certeza de sabermos que esta igreja, ela nasceu de Deus, nasceu dos céus. Por isso devemos tudo fazer, irmãos, para seguirmos nessa toada, nessa caminhada, seguir como a igreja de Deus, seguir como a igreja de Jesus e da Santa Borrosa. Irmãos, o nosso Deus, ao criar a nossa igreja, não o fez de maneira diferente dos demais povos que Ele criou para dar origem a um povo que o representasse de maneira digna e honrada. Em qual contexto, irmãos, os povos que Deus criou foram originados? Se nós olharmos, por exemplo, para a origem do povo que o santo profeta Moisés guiou, como aconteceu? Um povo escravizado, um povo afastado de suas origens. E o nosso Deus fez aquele glorioso e precioso trabalho que nós conhecemos. Como foi criado o povo que Jesus originou? O povo que Jesus dirigiu, usando para isso os apóstolos. A mesma situação. O povo que ouviu Jesus. Era um povo que estava dominado pelas falsas doutrinas. Doutrinas que, ensinada por homens hereges, por homens tão distantes de Deus, enganavam e afastavam ainda mais os homens da graça de Deus. Como surgiu a nossa igreja? Quais foram as nossas origens, ó irmãos? 1954. Alguns anos pós-guerra. Ou seja, um momento de conflito, um momento de discórdia. Um momento de desunião. Por isso Deus empenhou-se em formar a sua igreja para reorganizar, para reaproximar as pessoas, para trazê-las todas para a vida e a paz que Ele queria e desejava que todos vivessem. E Ele conseguiu isso. Formou a nossa igreja. A igreja que tem hoje a incumbência, que tem hoje a tarefa, irmãos, de mostrar Jesus como Ele é. Mostrar Jesus e as suas promessas cumpridas, realizadas, concretizadas em nossos tempos. Por isso, prezado irmão, é necessário que todos nós, conscientes
de nossa incumbência, de nossa tarefa, nos empenhamos em cumpri-la. A nossa igreja, irmãos, na nossa igreja não pode haver lugar para a desunião. A nossa igreja nasceu para ser perfeita, porque ela teria o que é perfeito, ela teria o Consolador. Isso nós encontramos lá na palavra de Jesus, escrita pelo apóstolo São Paulo, quando ele disse assim: quando vier o que é perfeito, o que é em parte será aniquilado. Irmãos, veio o que é perfeito. Então aquilo que era partes, aquilo que cada um defendia o seu interesse, não deve existir mais. Não pode existir. Nós aqui, irmãos, estamos para defender um interesse maior, o interesse de Deus. Por isso, irmãos, devemos atender esse anseio, esse pedido, essa vontade de Jesus, em que houvesse uma unidade espiritual. Ou seja, que o meu espírito jamais fosse diferente do seu espírito. Que o nosso espírito jamais fosse diferente do espírito de Jesus, do espírito da Santa Vó Rosa, do espírito do irmão Maldo. Espíritos de luz e caridade. Espírito de amor e perdão. Essa é a verdade, irmãos. Esta união que nós devemos viver. União ao ponto de Jesus ter condições de nos usar para falar: este é o meu filho. Esta é a minha filha. Eles me representam. Essa unidade, essa união que o irmão Aldo precisa. Irmãos, infelizmente o nosso tempo não permite que nós sigamos falando um pouco sobre essa unidade tão necessária, tão precisa. Mas a essência, irmãos, nós encontramos lá na palavra do apóstolo São Paulo também, quando ele disse assim: revesti-vos, pois, como eleitos de Deus, santos, amados, de coração compassivo, benignidade, humildade, mansidão, longanimidade, suportando-vos e perdoando-vos uns aos outros. Esta é a união que devemos buscar viver. Esta é a união que devemos defender. Suportemos-nos e perdoemos-nos nossas falhas, nossas deficiências, para que a Santa Vó Rosa possa perdoar as nossas dificuldades. Será feliz aquele que se esforçar para praticar esta mensagem. Que a Santa Vó Rosa, que o Santo Irmão Aldo abençoe a todos. Antes de passar a palavra para o nosso coral, quero lembrá-los, mais uma vez, que no próximo domingo teremos aqui a Santa Comunhão. Também, irmãos queridos, quero lembrar que essa reunião está muito bela. Assim como tivemos uma reunião na noite de ontem. Mas a Santa Vó Rosa, o Santo Irmão Aldo, sentiu a sua falta. Eu sei que muitos têm compromissos como trabalho, escola, estudo, mas eu peço-te, sempre que possível, faça um esforço maior para vir no sábado também. E eu tenho certeza que a Santa Vó Rosa e o Irmão Aldo ficará muito feliz de contar com a sua pessoa para dizer para aquele que está nos visitando, para aquele que está vindo pelas primeiras vezes: olha, esta é a minha igreja. Esses fazem parte da minha igreja. Esses são meus filhos. Esses são os meus seguidores. Seguidores de Jesus e de Deus. Por isso, meu querido irmão, meu muito obrigado pela sua presença hoje. E que a Santa Vó Rosa te abençoe, te ampare, te ajude e te faça muito feliz. Aqueles que nos visitaram hoje, o nosso agradecimento. Quero dizer que as portas da Igreja Apostólica estará sempre aberta para você, para o Senhor, para a Senhora. Venha, eu tenho certeza que Jesus aqui está, a Santa Vó Rosa também, de braços abertos para te abraçar. Quero agradecer aos obreiros que trabalharam para essa reunião acontecer dessa maneira. Quero agradecer também ao coral pelos lindos hinos apresentados. Que a Santa Vó Rosa e o Santo Irmão Aldo recompense a todo o trabalho, a todo o esforço, toda a dedicação que têm apresentado para a honra e glória dos céus. Santo e querido profeta Irmão Aldo, queremos neste momento dar graças a Deus e apresentamos ao Senhor nosso louvor a Jesus, a Santa Vó Rosa, a Maria Santíssima e ao nosso Pai,
por essa gloriosa oportunidade. Fica aqui agora, irmão Maldo, os nossos pedidos. Meus irmãos, todos nós que aqui estamos, ó Mestre, ó Senhor, ó Pastor de nossas vidas, precisam e nós precisamos sempre da sua companhia. Por isso viemos aqui nessa oportunidade, por isso aqui estivemos hoje, ó irmão Maldo. Quero pedir que o Senhor nos dê entendimento, para entender que a cada reunião, o Senhor tem uma palavra, o Senhor quer falar com um de nós, ou com todos nós ao mesmo tempo. E sempre traz para nós um recado de Deus. E o recado de hoje é que sejamos fiéis apostólicos. O recado de hoje é que estejamos unidos com o Senhor, com a Santa Vó Rosa, para levar a nossa igreja à vitória. Ó querido irmão Aldo, peço que o Senhor abençoe grandemente a todos aqueles que entenderam o seu recado, ou aquele que não entendeu, que vá refletir, que possa meditar, para então se aproximar ainda mais dos objetivos finais, que é o aperfeiçoamento da alma, ao ponto de finalizar a nossa vida, nosso ser espiritual, possa ser dirigido aos céus. Querido e amado profeta irmão Aldo, nós enquanto vivermos nessa terra, no corpo que temos, estamos sujeitos a situações muito diferentes, as situações que muitas vezes é necessário, é preciso a sua intervenção direta, irmão Aldo. Por isso quero apresentar ao Senhor o pedido de oração que os meus irmãos fazem nessa hora. Muitos estão clamando para o Senhor com fé, irmão Aldo. Muitos que estão vivendo uma situação financeira difícil, desempregado, com o seu negócio um pouco estagnado, não se desenvolvendo da maneira que foi planejado. Irmão Maldo, interfira, interaja com esse meu querido irmão, com essa minha querida irmã. E que a sua vida tenha, sinta, principalmente a sua presença, irmão Maldo, a presença de Deus, de Jesus, e eles tenham melhores momentos, melhores instantes. Querido Primaz, quero também me lembrar daquele que tem uma enfermidade no seu corpo. Muitas vezes, irmão Aldo, vai passando os anos, nós vamos a cada dia galgando mais um degrau na nossa experiência de vida, e ficamos um pouco mais velhos, o nosso corpo um pouco mais cansado, mais suscetíveis a enfermidades. E muitas vezes, irmão Aldo, a enfermidade é difícil. É uma enfermidade de difícil controle, de difícil conhecimento, ainda de pouco conhecimento da medicina. Isso muitas vezes assusta as pessoas e os familiares. Mas o que eu quero pedir, irmão Aldo, que o Senhor não permita que o meu irmão, que o Senhor não permita que a minha irmã tenha medo da enfermidade. Mas confie no Senhor, confie na Santa Vó Rosa, confie em Maria Santíssima, confie no poder de Jesus e, na medida do mérito, possam receber a graça que tanto almejam, que tanto buscam, para a honra e glória de Deus. Querido profeta irmão Aldo, neste momento eu também quero me lembrar desses pedidos de oração que aqui está. Meus irmãos, cientes da sua presença, do poder de Jesus, da companhia da Virgem Maria, da Santa Vó Rosa, meus queridos irmãos, demonstraram que te amam. Demonstraram que confiam, que depositam a verdadeira fé, irmão Aldo, no Senhor, na sua presença e no seu poder, poder dado por Jesus para a glória de Deus. Então, meus irmãos escreveram seus pedidos, aqui colocaram o nome de pessoas que eles necessitam da sua interferência, irmão Aldo. Aqui a mamãe escreveu o nome do filho, jovem, que tem 18, 19 anos, 20 anos, mas está se afastando da igreja, está se envolvido com companhias inadequadas. Ó, irmão Aldo, eu sei que o Senhor não quer isso para esse jovem ou para esta jovem. Eu sei que o Senhor quer dar uma plena felicidade à família deste jovem ou desta jovem. Por isso, irmão Aldo, primeiramente eu quero pedir que o Senhor conforte, console este irmão, essa irmã que escreveu o seu nome e aqui colocou. E depois, irmão Aldo, o Senhor ampare a família. Na medida do possível, influencie, irmão Aldo, inspire pensamentos bons nesse jovem ou nesta jovem, para eles entenderem que o mundo não oferece o que eles precisam, mas o Senhor oferece, mas a Santa Vó Rosa também, mas Jesus também. Por isso, irmão Aldo, eu tenho fé, eu confio plenamente que o Senhor pode ouvi-los
e pode atendê-los. Que a vida, que a paz, que a felicidade que todos precisam alcance de acordo com a fé que cada um demonstrar. Agora, irmão Aldo, eu quero me despedir dos meus irmãos e pedir que os seus anjos acompanhem a todos até a sua casa, até o seu lar. Lhes dê um bom final, uma boa noite de descanso e uma boa semana. Guardados e amparados sejam eles constantemente por um anjo de luz, um anjo que o Senhor há de enviar para acompanhar a todos nós. Amém.